Se comemora o Dia do Bombeiro Militar no Brasil. E a gente está aqui no Corpo de Bombeiros, na cidade de Rolim de Moura, para mostrar o trabalho dessa data comemorativa. Nesse exato momento, alunos da escola JK de Alta Floresta estão aqui visitando o batalhão do Corpo de Bombeiro, onde estão tendo aula de primeiros socorros, como socorrer uma vítima, caso acidente de trânsito. E a nossa equipe de reportagem está mostrando os procedimentos e tirando algumas dúvidas dos alunos. Os bombeiros estão dando palestra e mostrando como deve ser feito o trabalho. A agenda do Corpo de Bombeiro aqui da cidade de Rolim de Moura vai ser durante todo o mês de julho, onde vão ter doações de sangue e outras tarefas que serão feitas aqui no nosso município, em prol da população rolimorense. É uma grata satisfação para todos nós bombeiros que temos esta data para comemorarmos o nosso trabalho que é feito em prol de toda a população. Todo o efetivo do Corpo de Bombeiros estará fazendo a doação de sangue, talvez hoje, amanhã e durante toda a semana, porque eles alguns vão estar saindo de serviço e não poderão doar. Mas após uma noite tranquila de sono, no outro dia, durante toda a semana, eles irão doar. Nós estaremos nessa campanha de doação de sangue. A gente tem a disciplina de eletiva, porque a gente trabalha num projeto integral que está desde o ano de 2017. Aí os alunos escolhem o tema que eles querem aprender mais. E o tema escolhido e proposto pelos alunos foi primeiro socorro. Visto que a demanda a gente sabe que é grande, é importante o tema, e muitos deles querem ingressar na área da saúde, queria alguma coisa relacionada com a saúde. Nós trabalhamos em período integral, os alunos têm toda a base diversificada, que a outra escola favorece, mais a base que é própria do programa, que são disciplinas eletivas, que são disciplinas que trocam a cada semestre, por eles, e eles que decidem o tema, eles têm estudo orientado, têm práticas laboratoriais, a base diversificada deles contribui com a base comum, para eles enriquecer e aprender mais. Eles passam 9 horas dentro da escola, em período integral, então lá eles têm uma convivência muito grande, né? Eles aprendem não somente os componentes da base curricular comum, né? Mas também eles têm as disciplinas eletivas, eles conseguem ter uma interação melhor e oportunizar esse tipo de trabalho. Para a gente é muito bom a oportunidade de a gente poder se deslocar de uma cidade para outra, né? Para conhecer mais um pouquinho do trabalho que tem a ver com a nossa eletiva, que é um projeto muito importante da escola, que ensina mais para a gente. E para nós é uma oportunidade enorme estar aqui hoje, um imenso prazer. O povo está atendendo a gente muito bem, muito legal estar aqui hoje.